duas semanas atrás, efetivamente, veio um parecer do governo dizendo, olha, não há nada hoje, né, que nos garanta que em junho um evento da dimensão do Rock in Rio possa acontecer. E essa notícia vem ao mesmo tempo que, enquanto setor, a gente está discutindo eventos testes, já reabertura, né? Então, foi muito frustrante. Eu acho que o nível de exigência tem que ser coerente para qualquer setor de atividade. É só isso que eu acho. Quando foi ano passado as mobilizações à Fátima, o jornalista perguntava quantas pessoas tem ali? E a senhora dizia, não sei. Se vocês vierem ao Rock in Rio, perguntarem para mim, e eu disser, não sei quantas pessoas tem ali, mas eu sou presa no momento seguinte. O nível de responsabilização de um promotor é muito alto. Então, se você me disser que tem que ser com máscara e que a responsabilidade é do promotor de que as pessoas estejam com máscara, nunca vou fazer um evento assim. Como é que eu faço para ter um segurança do lado de cada duas pessoas? Para ter, ai, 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 você tem que ficar de máscara? Não é viável. No caso do Rock in Rio, eu não vejo um Rock in Rio com capacidade de lotação limitada, porque as pessoas buscam a energia da multidão, né? Um festival com lugar marcado, distanciamento social, isso para mim não é um festival, né? Pode ser uma outra coisa e pode ser maravilhoso. A gente, inclusive, vai tentar fazer projetos assim ainda esse ano. A gente está desenhando um projeto aqui para o Parque da Bela Vista, com distanciamento social. A nossa intenção é criar aqui, pelo menos para uma parte importante do verão, uma agenda cultural permanente, para botar a indústria para mexer, para ter um espaço onde as pessoas podem vir com segurança, que seja referência de segurança, que você possa vir com a sua família, que você possa vir curtir, com programações tão diversas quanto música, literatura, artes, o que quer que seja. Essa aqui é a Casa de Pedra, que a gente não conhece. Ela fica na entrada do Parque da Bela Vista. Era uma ruína abandonada. Já foram vários investimentos feitos aqui na região. A ciclovia, a pista de skate lá embaixo, a troca da vedação do parque. Tem muitos investimentos e a recuperação da casa era mais um desses, para que o parque possa ter um apoio, de ter as casas de banho, de ter um local para você comprar uma água, um café. E aí a gente resolveu comprar o desafio. E o nosso time, que cuida da área de alimentação e bebidas do Rock in Rio, falou, bora nós montarmos, a gente vai tentar mostrar que tem um mega potencial, que esse parque é muito especial. Tem muitas empresas na região, tem muita gente morando aqui, né? Então, como é que é possível a gente ter aqui o nosso Central Park abandonado, né? A nossa intenção é que o Parque da Bela Vista possa virar um polo de alimentar a alma, de vibrar, onde a indústria possa se mobilizar, possa se relacionar com o público, enquanto a gente espera que as condições se normalizem.